Olá pessoal, aqui é o saxofonista Eli Santos de Curitiba, para quem não me conhece, e hoje eu vou deixar uma dica aqui sobre método. Então vamos começar a trabalhar um pouquinho de método. Vou utilizar o método Amadeu Russo. A lição que nós vamos fazer é a lição número 1 do método. É um exercício simples, tá? Ele utiliza apenas as quatro notas aqui da mão esquerda do instrumento, né? As notas Sol, Lá, Si e Dó. Apenas essas quatro notas. O objetivo desse exercício é você tocar ele de forma que você consiga manter a nota o maior tempo possível e com qualidade, né? Qualidade do som. Então, se você tocar um som legal do exercício, tocar um timbre bacana, sem ficar tendo muitas oscilações. Esse é o objetivo deste exercício, beleza? Vamos lá então. Você pode fazer esse exercício de duas formas. Ou você pode executar ele lendo do jeito que ele está pedindo aqui, ó, quatro tempos cada nota. Então vai ficar assim. Então aqui eu fiz marcando o tempo, né, contando de 4 em 4. Ou você pode fazer ele de forma livre. É legal também, né? Ele tem, vê que aqui em cima de cada nota ele tem uma fermata. Então esse símbolo da fermata quer dizer que você pode prolongar a nota a mais do tempo que é estipulado para ela. Nesse caso aqui, 4 tempos. Então eu posso estipular 6, 8, posso tocar o tanto que eu quiser, que não vai ter problema. Isso é para isso que serve a fermata. Se você está tocando sozinho, você pode fazer o tempo que você quiser. Se você tocar numa banda, numa orquestra, aí é o maestro que comanda a fermata, né? Ele que estipula e define o tempo que vai valer uma fermata. Esse exercício também tem como objetivo você trabalhar a sonoridade. Então não adianta você só tocar as notas mas não prestar atenção no som. Acostume com isso, a prestar atenção na sonoridade, ouvir o que você está tocando. O que que você deve fazer? Então, primeiro, não se preocupe em marcar tempo, em colocar metrônomo, nada disso. Apenas toque nota por nota, mantenha o tempo que você conseguir, né, até acabar o ar, de forma que seja produtivo, que o som continue firme, né? Você tem que pensar numa linha reta, você tocando. Tem que pensar, eu tô indo numa linha reta e não quero trabalhar nessa linha, não quero que ela baixe nem que suba, quero manter uma linha reta. Isso que tem que ser pensado na hora de tocar esse exercício. Então se estiver tocando e começar a acontecer esse tipo de coisa, ó, tá caindo, né? Eu estou relaxando, eu não estou segurando firme na embocadura. Ou essa oscilação, né? Então pode ser que esteja apertando demais a embocadura, pode ser várias coisas. Mas não é o objetivo dessa aula ver isso. Vamos apenas executar o exercício e para ver como que é para ser feito. Então, ou pode ser feito de forma livre. Cansei, acabou o ar, respira, pensa na próxima nota, pensa que tem que tocar ela afinada, manter ela reta. Cansou? Respira. Próxima nota. Começou a oscilar? Conserta. Ache o ponto certo da embocadura antes de continuar o exercício. Então não adianta só executar para dizer que fez, mas não prestar atenção na sonoridade. Principalmente nesse início. Porque tem gente que tem pressa de avançar para outros exercícios e tocar e tocar e passar e tocar músicas. Mas
É através desse princípio, desse início, desses primeiros exercícios, que você consegue trabalhar a tua embocadura, pegar resistência muscular, pegar firmeza no sol. Bom, vamos executar então o exercício. Vou fazer ele inteiro. Não vou fazer num ritmo muito lento, para não ficar muito longo. 2, 3, 4. Esse foi o exercício, espero que tenham gostado. Esse exercício número 1 do método Amadeu Russo, e pretendo estar colocando em breve outros exercícios e outros temas também. Se você gostou, deixe teu like, se inscreva no canal, compartilhe, se quiser deixar teu comentário, se quiser dar alguma sugestão, fique à vontade, beleza? Até uma próxima!